Calcustódio, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, galera, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês um vídeo bem fera mesmo, pra ensinar vocês a como fazerem uma fogueira no Minecraft Pocket Mods, sem aplicativo e sem nada, galera, só com o Minecraft, né? Então, galera, vocês vão ter que vir aqui, né, nas suas configurações, vir aqui no menu de jogo e vão vir aqui ver se as opções de cheats estão ativadas. Se não tiver, você ativa, botando para o lado direito. Então, galera, você vai vir, né, você vai pegar aqui uma placa, né, uma não, 4 placas você vai precisar, de placa, carpete e de uma coisinha aí. Você vai colocar uma aqui, pera aí, coloquei errado, uma aqui. Tá tenso, viu? Tá tenso pra colocar aqui. Velho, putz. Aí, uma. Vocês têm que colocar desse jeito aqui, galera, apontado pro meio. Apontando pro meio, galera. Todas elas vocês vão ter que colocar apontando pro meio. Deixa eu tentar colocar, beleza, aqui. Agora vamos colocar só mais essa. E tranquilo, galera. Agora você vai sair daqui e vai colocar carpete em cima de cada uma, galera. Assim. Beleza, agora você vai vir bem aqui em cima, ó, aqui, bem aqui no meio. Você vai vir aqui, né, no menu pra você conversar, né, aqui. Aí vai voltar, né. E aqui apareceu a Fireball, mas isso aqui eu acho que foi no lugar errado, galera. Foi. Era pra ela ter vindo bem pra cá. Mano, pera aí, deixa eu tentar de novo aqui. Vamos tentar aqui de novo, né. Barra. Fire. Não, velho. Barra. Summon. Aí dá espaço. Aí vai. Summon. Aí vocês colocam small, né? Small. Fireball. E aqui. Aí vocês dão isso aqui, né? Faz assim, coloca 3 tilt, ó, dando espaço, né? E dá um enter pra ver se dessa vez foi. E foi, galera. Dessa vez deu certo, mano. Dessa vez deu certo. Aí vai ficar saindo fogo aqui, né? Essa daqui não conta. Vai dizer que essa aqui não conta. Pronto. Deixa eu ver se eu consigo apagar ela. Pra apagar elas, galera, vocês vão precisar de um balde de água, né? Pra apagar elas. É meio que óbvio, né? Isso. Pera aí agora. Eita, porra. Tá pinga. Eu acho que eu fiz merda aqui. Eu fiz merda. Então, galera, é isso, tá? Se você gostou, não se esqueça de deixar o like. Vocês viram aí, né, que deu certo, mas aí eu caguei a construção todinha, né? Vocês viram aí que deu certo, mas aí eu caguei na construção, velho. Fudi todinha a construção. Aí, então, galera, é isso. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like, se inscrever aí no canal se você ainda não é inscrito, galera. E fui!